Pessoal, eu estou aqui com a Silvia da Saboaria Artesanal Empório Cores e Aromas. Nós estamos aqui no Bazar Vila das Cores, na Moca Rua, Cuiabá 867. E o que é que você trouxe hoje aqui? Vamos mostrar? Vamos lá. É sabonete, é cremes, é isso? Todos à base de glicerina, com óleos essenciais. Legal, vamos mostrar. O que tem aqui? Nós temos esse delicioso de leite de cabra, amêndoas e mel. Legal. Aveia e mel. As argilas, ótimo para o tratamento da pele, argila branca com própolis, argila rosa. Não machuca não, rosa, né? Mosqueta. Não. Nada. E a argila verde com melaleu. Em média quanto é esse de argila? Quanto eu pago? Todos os nossos sabonetes são pesados, eles têm tamanhos e formas diferentes para adequar a todos os bolsos. Um menorzinho assim. Tá. R$9, R$10. Legal. Esse aqui já é maior, R$13. E aqui tem muito mais coisa, tem outros sabonetes aqui. Olha que delícia para quando você chega cansado em casa. Alecrim, arruda e sal grosso. Isso aí pra leva, fazer uma massagem leva deliciosa. Leva tudo de mal embora. E aqui tem cremes também, né? Temos cremes, temos as velas de massagem, você conhece? Velas de massagem. Vela de massagem. Como é que faz isso? Ela, a base dela é de cera de abelhas e óleo de ucuba. Ela não vai queimar tua pele, você vai acender como uma vela, pingar na sua pele e fazer uma massagem morna. E não, é não, uma delícia. Não queima como a vela, porque a vela é mesmo. É uma delícia pra sair com o namorado, com a namorada. Já senti um clima aí. Temos o óleo de massagem. Há óleos de massagem também. Óleo de massagem. Ah, quer dizer, o que aquece, o que esfria. Tem um monte de coisa interessante aí. Sabonetes efervescentes para você jogar na banheira. Tá. Eu tenho um pequenininho aqui, ele vai borbulhar menos. Vai lá. Mas dá para você ver. Sabonete. E ele vai soltar espuma na banheira ou na bucha. Legal. Enquanto você toma. E quanto custa esse? Os sabonetes, R$20. R$20. São grandes. Sabonete efervescente. E aqui tem mais, sabonete líquido. Tenho a aromaterapia em forma de água para perfumar lençóis e toalhas. Quer dizer, tem uma diversidade enorme. Mas me diga uma coisa, gostei dos seus produtos, são muito variados. Quando eu não te acho aqui, eu te acho onde? Você pode me encontrar pelo meu WhatsApp. Eu estou quase caindo de tanta emoção. Mas diga lá, qual é o WhatsApp? 99494-5695 aqui em São Paulo. Vou mostrar o cartãozinho aqui da Silvia, né? Tá aqui, ó. 994-945-695, Silvia. Tá no Instagram, Empório Cores e Aromas, Saboaria Artesanal, Empório Cores e Aromas, no Face. Tá o e-mail aqui. Repetindo, então, 994-945-695, Silvia, Saboaria, sucesso sempre. Aguardamos o contato de vocês e nas nossas páginas tem um sorteio para o próximo começo de mês. Legal, sucesso sempre. Obrigada.